Olá, sejam todos bem-vindos, gente. Eu vou agora aqui no sítio. Eu vou cortar algumas varas para colocar lá no meu quintal. Lá tem umas plantações, tomate e inhame. Aí eu tô precisando dessas varas para sustentar as plantas. Tá chovendo bastante. Vamos lá, gente. Estou indo aqui no sítio. Né, Jaziel? Choveu muito, gente, por aqui, ó. Choveu bastante. Pé, né? Aí. O pessoal gosta desse micro, né? E é bom mesmo. Olha lá, outro lá. É de espinho, ó. Essa daí é de espinho. As varas sem espinho, né? Tem um trabalho. Essa daí é cheia de espinho.
maioria aqui tá encontrando é com espinho. Tem uma carroça ali. Opa, boa tarde. Quebrou, foi? Tava puxando com o quê? Aí ele foi buscar. Tá ok. Tá ok, ele foi buscar, né? Falou. Valeu. Furou o pneu ali da carroça. Riachozinho, tá, Jadiel, aqui? Vai é tua mãe empurra, né, Jadiel? Pior que tá tudo. Meu carro vai afundar. E aí, tem uns aqui. Vai ficar cercado de peixe. Eu acho que dá para arrumar uns aqui com sem ser de espinhos. Eu acho que vai dar para arrumar alguns aqui. Então eu vou cortar aqui, ó. Tem um pau aqui, ó. Tô com proteção, uma luva aqui e esse facão que tá cortando. Né, Jaziel? Uhum. E Jaziel me acompanhou também, ó. Foi, Jaziel? Vai lá dar um oi. Pessoal? Muito pessoal. Ali, ó, na frente, ó. Pede pro povo se inscrever, dá um like lá no canal. Inscrever no canal e dá um like. Dá um like. Dá um like. Olha pra câmera que tu se esconde. Vê no canal. Tu se esconde, hein? Da câmera. Tem que olhar pra câmera, pai. Aqui para o pé de tomate dá esse aqui, ó. Muito espinho aqui, gente. Muito espinho. Thank you.
semente, eu vou precisar. Tem 3 de tomate, né? Tem 3 de tomate. Tem 2 de inhame. 3 de tomate, 2 de inhame. Galho forte para sustentar, tem que ser uns galhos fortes. Esses aqui. Aqui tá ruim de cortar porque tem outro atrapalhando ali, ó. O passarinho ali, ó. Natureza. Tem dois aí, três. Lambu aí, tá dando lambu. Lambu também. Tá dando. Aí tem 5, hein? Tá bom. Ó, moço, vem pra cá. Pra cá, vem. Lá de cá. Pronto, gente, tá aí, ó. Tem 5. Vai servir. Isso aqui dá. Opa! Então é isso aí. Vou mostrar pra vocês lá pra que eu tô precisando. Vou chegar, eu mostro pra vocês. Ok.
Aqui, pé de tomate. Aqui, ó, como estão deitados, virados aqui, por conta da chuva. Pé de tomate aqui, ó. Aqui tem os pés de inhame. Aqui, ó, inhame. Deixa eu botar aqui esse pé de tomate. Levantar ele. Depois eu amarro ele, gente. Eu vou levantar ele aqui, ó. Deixar eles em pé. Aí, ó, galera. Inhame, pessoal, aqui, ó. Tem três pés de inhame aqui, ó. Um aqui, outro aqui, ó. Outro aqui, ó. Que é inhame. Aqui, ó. Isso aqui é capim santo. Então, o pé de inhame, ele vai se ramando, gente. Ele vai se ramando e vai crescendo aqui, ó. Nessas valas. Então, isso aí eu vou mostrar aqui pra vocês. Vou mostrar aqui também pra vocês, ó. Eu vou estar aproximando. Aqui, ó, tomate, inhame, pé de capim santo, aqui, ó, gente, ó, isso aqui eu fiz, legal, né, aqui, ó. Aqui, isso aqui eu fiz de cimento, pessoal. Fiz de cimento. É pra colocar. Eu já fiz um pra colocar água. Esse aqui eu fiz pra colocar ração. Pra água, tá aqui. Fiz pra colocar ração porque se eu colocar um outro que seja maneiro, gente, ela vira. Essa aqui ela não consegue virar. Então eu fiz esse aqui pra colocar ração pra ela. Tá? Tem um outro maior que é de água. Então é isso aí, gente. Vou ficando por aqui. Deixa aquele like aí, comenta aí. Valeu!